Fala galera do Geek, eu sou o GotCos e você tá no Detonando Geek. Nos últimos 3 dias nós passamos aí enfurnados na nova API, na nova atualização da API DirectX 12, denominada DirectX 12 Ultimate. A gente baixou os SDKs aí, a gente baixou os samples de Minijin que estão no blog de desenvolvedores do DirectX lá da Microsoft, e a gente vai mostrar algumas coisas interessantes pra você. Com certeza absoluta, DirectX 12 vai fazer muito pela performance da nova geração de consoles Xbox Series X e também PC RDNA 2, e se você já tem uma placa NVIDIA RTX, vai poder aproveitar tudo o que o DirectX 12 Ultimate vai colocar para você, o que não é pouco, assim que os jogos começarem a utilizar as metodologias novas. Deixe seu like, se inscreve no canal, compartilha essa informação que você vai ver que ela é muito útil. Antes de começar, eu queria pedir por gentileza para que realmente haja engajamento nesse vídeo, de compartilhamento, de like, de comentários. Por quê? Porque o algoritmo do YouTube é extremamente cruel na preparação desses vídeos muito mais complexos. A gente parou 3 dias o canal para que eu estudasse e me aprofundasse bastante nas novas tecnologias e poder transformar aqui para vocês em realidade. Esse não é um conteúdo destinado a desenvolvedores. A nossa preparação não é só examinar um código, ver o que ele faz e sair falando. A gente tem que converter isso para o entendimento do público, que é o que a gente sempre faz aqui no Detonando Geek. Por isso, se deu muito trabalho para fazer e a gente perde relevância no YouTube porque nós paramos 3 dias para fazer isso. Então eu conto com vocês para colocar engajamento nesse vídeo, porque ele é bem importante no quesito do que nós receberemos na próxima geração do Xbox Series X e também em toda a próxima geração de PC, AMD RDNA e RTX, como eu já disse. Ok, então, mas o que é o DirectX 12 Ultimate? O nome é agressivo, né? Parece que é uma coisa vinda do outro mundo. Basicamente, o nome é bem mais, talvez, do que a quantidade de coisas que foi colocado. Foi colocado apenas 4 novas features no DirectX 12. Antes de eu falar dessas features, se você não sabe o que é o DirectX 12, ele é uma API gráfica de abstração dos desenvolvedores, para que eles não precisem trabalhar digitando 0 e 1, mandando códigos direto para a GPU, CPU, ou seja, ela é uma camada de abstração a qual o desenvolvedor tem acesso a linhas de código pré-criadas, a bibliotecas de código criadas pelo DirectX 12, e tem acesso aos mecanismos para conectar suas engines gráficas, para produzir seus efeitos de jogos, de áudio também. O DirectX 12 está presente em PCs Windows 10 e também está presente em todos os consoles Xbox One. É importante falar que as funcionalidades do DirectX 12 Ultimate estão disponíveis apenas para o Xbox Series X. Placas da NVIDIA linha RTX atuais já se incluem em dentro das especificações, e a próxima linha RDNA 2. É claro, é óbvio, é lógico que algumas das funcionalidades podem ser trazidas para placas de vídeo de PC de geração anterior, mas não todas, então provavelmente aí existe um salto de geração gráfica de jogos, a qual também, se você tem PC Gamer, já fica ligado que você vai perder essas funcionalidades, e todas elas são ligadas diretamente à performance. A primeira delas foi DirectX 1.1, que é o DXR, que era o 1.0, que na verdade já fazia parte do DirectX 12, só que agora ele foi atualizado. Antes ele era uma expansão, agora ele é nativo da API. O outro também é o Variable Rate Shading, que é o VRS. Nós temos um outro também chamado Mesh Shader, e nós temos um também chamado Sampler Feedback. Vamos começar pelo que é importante, porque todo mundo quer ver, é óbvio, é claro, é lógico, DirectX com Ray Trace, o que basicamente muda na API do DXR, que era 1.0, passou agora a ser 1.1. Você tá dando uma olhadinha aí num sample, ele é baseado em 1.0. Esse sample é diretamente do SDK do DirectX, construído na MiniEngine, criada por desenvolvedores DirectX, para que os desenvolvedores pudessem fazer seus testes. Os gráficos claramente não são impressionantes, isso é apenas uma abstração para o desenvolvedor ver como é codificado. No entanto, tudo que tá vendo aí na tela é 100% codificado e com Ray Tracing pelo DirectX, não tem nenhuma implementação mais ultra violenta de nenhuma engine gráfica, ou seja, foi criado uma mini engine só para isso. Você também pode ter acesso a esse código, o link tá na descrição, tá disponível no blog de desenvolvedores do DirectX. Você vai precisar de Visual Studio 2019, você vai precisar da versão Insider do Windows 10, que é correspondente à versão 2.0.0.4, que vai chegar ainda para o público, e ainda vai precisar compilar tudo isso para ter o executável, ou seja, foi um trampo desgraçado. Deixa o seu like, se inscreve
no canal. Beleza, essas imagens não impressionam em nada, mas talvez essas já impressionem mais. Esses daí foi um teste de Ray Tracing, um tech demo de Ray Tracing disponibilizado pela AMD, já utilizando RDNA 2, que estará presente no Xbox Series X, e também utilizando aí DirectX 12 Ultimate. Qual é a diferença do DirectX 1.0 para 1.1? Basicamente, criou-se uma nova forma do desenvolvedor fazer aí o Ray Tracing. Antes ele fazia exclusivamente de forma dinâmica, shaders dinâmicos, ou seja, entenda o shader como a pintura do pixel. Cada vez que você movimenta a luz para traçar raios de luz realistas, o pixel muda de cor por conta do sombreamento dele e as intercalações dinâmicas de movimentação de câmera. Quando você utiliza shaders dinâmicos, você está fazendo a cena inteira utilizar shaders dinâmicos, ou seja, você está acumulando o processo gráfico. Então ele está pintando os pixels a cada passada de câmera. No entanto, não são em todas as cenas que você precisa realmente desse esforço computacional de ficar sombreando o pixel a toda a movimentação de câmera de acordo com a inclinação da iluminação. Existem cenas, por exemplo, que às vezes você está lutando com o boss, às vezes a cena está fixa na tela, às vezes é simplesmente uma luz batendo em cima de uma poça de água, a qual não tem nenhuma questão que precisaria de ser dinâmico aquele sombreamento. Dessa forma, agora você pode utilizar Ray Tracing Inline, os desenvolvedores. Basicamente consiste em funções diretas para a GPU. Dessa forma consiste em funções diretas de Ray Tracing para a GPU, que a gente pode dizer que é um meio estático, ou seja, ele não precisa criar o sombreamento dinâmico de novo do pixel, ele pode até mesmo reutilizar a indexação de shaders que foram criados para criar a nova cena, ou seja, é uma interação extremamente manual. É como se o desenvolvedor estivesse conversando diretamente com a GPU e ele controla a intensidade disso. Na verdade, se fosse desenvolver um jogo, pelo que nós vimos, pelo que nós estudamos, pelo que nós verificamos no código 100% com Ray Tracing Inline, deveria ser uma catástrofe de tempo, deveria ser um jogo que provavelmente seria desenvolvido em 10 anos. A ideia da Microsoft aqui é não substituir um método pelo outro, mas você usar o Inline em locais apropriados, como por exemplo, como jogos bem mais lineares, telas fechadas, ou seja, é uma divisão de peso onde você pode usar uma estratégia para ter uma representatividade visual de Ray Tracing sem perder performance. É uma forma a mais de fazer. Não que isso substitui a anterior, que é dinâmica, que é provavelmente mais de 70% do jogo deve utilizar. Mas em momentos específicos você pode economizar aquela GPU, então é uma interação para ganhar mais performance. A título de curiosidade, inline em programação é como se fosse um injection. Você não passa pelo compilador, você poupa aí vários níveis de processamento antes mesmo de chegar ao processamento. É como se você falasse diretamente com a GPU através de um comando DirectX. Como os desenvolvedores farão isso? Estamos esperando para ver. Vamos pro Variable Rate Shading. Esse daqui tem um sample do DirectX Mini Engine que a gente compilou também, mas ele é literalmente uma catástrofe visual. É horrível. Graças ao bom pai, o 3D Benchmark criou um teste de Variable Rate Shading de VRS muito mais efetivo, o que mostra muito mais pra gente o uso da tecnologia. É claro, é óbvio, lógico, eu não tô metendo pau na Mini Engine, aquele é a propósito de desenvolvimento. Então a explicação ali está no código, não no visual. O visual só é o resultado do código. Mas nós aqui queremos mostrar o visual. Afinal de contas, ninguém aqui vai querer sair programando DirectX depois desse vídeo. Eu acho que não, mas se você quiser, mais uma vez, o link tá na descrição do blog de desenvolvedores. É uma experiência muito interessante no mínimo, tá? Agora vamos continuar aqui falando do Variable Rate Shading. Você tá vendo já o sample aí 3D Benchmark. Basicamente é a maneira com que você pinta o pixel, o shader, basicamente isso. Você pode utilizar a mesma pintura para 4 pixels, para 2 pixels ou de 1 para 1, que é o modo nativo. A percepção nossa é qual em relação a isso? Queda de resolução, mas de uma maneira dinâmica, ou seja, você pode fazer isso construindo em objetos que estão lá no fundo. Então você vai repetir o shader para 4 pixels, o mesmo shader. Você economiza muita função computacional e você não coloca isso na cara do player, porque aquilo lá que está no fundo você não precisa ver. Existe a maneira
maneira que você está vendo aí agora, que é a maneira pontual, onde o desenvolvedor aponta a distância e o nível de detalhes que vai ser utilizado no shader ou não, em qual momento vai utilizar. E nós temos a forma mais interessante, que é a forma dinâmica, que você está vendo nesse segundo sample também de Variable Rate Shading do 3D Mark. Essa forma, quando a gente coloca no modo de visualização da função, você percebe que os pixels variam de acordo com o que você anda, é 100% dinâmico. Então nós estamos alterando o estado da resolução. O que que eu ganho com isso efetivamente? O 3D Benchmark mostrou pra gente que foi um ganho de 70% nos dois samples. É claro, é óbvio, é lógico que esse sample aí é só efetivamente pra gente fazer um teste. Ele é feio pra dedéu, se vier um jogo da próxima geração assim, se mata. Mas a gente tem uma referência da tecnologia, exatamente como ela funcionará. É claro, é óbvio, é lógico que talvez não teremos 70% de ganho de performance, mas a gente já pode entender que pelo menos 20% a 30% com Variable Rate Shading a gente vai ter. E começa a explicar muito como a Microsoft vai conseguir entregar os 120 FPS em 4K, conforme ela estabeleceu no seu target do Xbox Series X. Com isso, não é difícil imaginar como ela conseguiria fazer. Agora vamos pro Mesh Shader. Esse daí também é um fracasso visual, o sample do DirectX 12, mas a NVIDIA fez algo bem legal em setembro de 2019 com essa tecnologia. Desde lá, a NVIDIA e a Microsoft têm feito muita coisa juntos. Aliás, não dá pra falar quem criou o Mesh Shader. Foi a NVIDIA ou foi a Microsoft? Mas afinal de contas, quem se importa com isso? O importante é que funcione. Nesse teste aí, que inclusive você pode baixar criando uma conta desenvolvedor no site da NVIDIA, chama Asteroids. O Mesh Shader tem diretamente a ver com o processamento do pipeline de geometria de todo o jogo. Todo Mesh é uma malha 3D. O Mesh, entenda aí, a grosso modo, como se fosse o objeto 3D, a modelagem 3D, tá? Então você tá vendo asteroides aí. E ele tem vários polígonos. Cada vez que ele tem polígonos, triângulos, quadrados, figuras geométricas que é preciso desenhar na sua malha para renderizar ele com mais detalhes, quanto mais detalhes, mais polígonos e muito mais processamento. O Mesh, ele faz basicamente a representação de LOD, ou seja, o nível de distância com também a aproximação e o nível de detalhe de polígonos do objeto 3D. E esse é o Mesh Shader. Então aí, o que a NVIDIA está mostrando é que ela consegue impulsionar muitos objetos na tela sem perder o nível de detalhe ao que está próximo da visão do player, mas consideravelmente mais baixo os níveis de detalhe ao qual estão distantes, e fazendo isso dinamicamente. Uma coisa interessante para falar do VRS e do Mesh Shader é que são basicamente técnicas que os desenvolvedores já fazem hoje, só que no entanto não é automatizado, é muito manual. O desenvolvedor trabalha, por exemplo, com malhas e repetição de pixels, como faz o VRS, no entanto ele trabalha baixando resolução de texturas ou baixando resolução de objetos. O Mesh Shader também, esse sample da NVIDIA, poderia ser aí vários asteroides que o desenvolvedor criou, mas cada um com um nível de geometria para que não pesasse. Dessa forma, a gente vê que essas duas tecnologias trabalham em favor ao desenvolvedor a fazer mais com menos tempo, sem também que perder a qualidade, porque a gente sabe que a interferência manual ponto a ponto também é prejudicial, porque nós humanos falhamos. Então, necessariamente, a máquina pode fazer um nível de otimização melhor. É claro, é óbvio, é lógico que isso não é automático, isso não é só clicar um botão, uma linha de código e tudo vai funcionar. Isso depende de implementação nas engines gráficas. Quando nós falamos de DirectX 12, a gente não está falando do desenvolvedor, o dev. É impressionante como a mídia trata o dev, o padeiro, o farmacêutico. Existem níveis de desenvolvedor. O mesmo desenvolvedor que, por exemplo, cria o seu level design, que cria mecânica ou que cria física, não é necessariamente desenvolvedor que vai mexer direto com essas tecnologias do DirectX 12 Ultimate. Aquele desenvolvedor que vai mexer com isso é o cara da engine gráfica, o cara que trabalha direto com pipeline, o cara que trabalha direto com o ciclo de hardware. Ele tá na camada mais baixa do desenvolvimento, muito próximo do hardware. Você pode entender esse cara como aquele cara que fica isolado num porão e ninguém quer falar com ele. Ele não recebe nenhum presente e ninguém homenageia ele em nenhuma forma. Enquanto o diretor tá ganhando um prêmio lá no GOT, esse cara tá lá no fundo xingando. Provavelmente também é o cara que saiba antes mesmo do lançamento, com 3 meses de antecedência, se o jogo vai dar merda. É o cara que mexe no behind code mesmo, lá embaixo. Essas APIs é pra ele. E agora, falando dele, vamos falar uma coisa que deve ajudar ele muito, que é o Sample Feedback. Os desenvolvedores precisam de ferramentas para
que eles tenham constante sabedoria do que eles estão fazendo das implementações. A minha textura 4K foi efetivamente bem implementada naquilo. Ele precisa de constantes informações de respostas dos shaders que estão sendo informados na GPU. O Sample Feedback é basicamente isso. É uma query, ou seja, uma consulta, onde o desenvolvedor pode fazer uma consulta no processo que está ativo, receber informações e ele pode automatizar e melhorar e otimizar esse recurso. Esse recurso pode ser usado apenas como monitoramento, mas também pode ser utilizado numa forma dinâmica do jogo. Se eu implementar Sample Feedback, eu posso ter respostas e o cálculo da máquina realizar decisões. Isso funcionando com Deep Learning, com inteligência artificial, deverá fazer maravilhas na próxima geração. Outra ferramenta que também melhorou muito pro lado do desenvolvedor, e a gente não vai ter ligação nenhuma com isso, é a Pix. Você tá vendo na tela agora essa Pix, é a mesma ferramenta de desenvolvedor que tem para Windows 10 e para Xbox One. No caso, a gente tá com a do Windows 10 porque eu não tenho acesso à lista de desenvolvedores de SDK do Xbox. Mas a Pix funciona basicamente o quê? Você pode iniciar o jogo e pode tirar prints e ele vai rastreando, ele vai gravando a sequência dos jogos como se fosse um game capture, só que ele vai fazendo isso, fazendo análise sobre isso. Eu fiz, por exemplo, como você tá vendo na tela, de Hellblade. E nós temos aí, por exemplo, informações do pipeline gráfico da GPU, uma engenharia reversa de como ele está sendo utilizado e principalmente os recursos que ele utiliza na CPU. Essa ferramenta já existia no DirectX 12, no entanto, ela era focada em Visual Studio 2019, uma ferramenta de programação que utiliza C++, que é a linguagem mais utilizada em jogos. No entanto, nem todos os desenvolvedores utilizavam ela, porque muitas engines proprietárias trabalham com seu próprio compilador, que foi desenvolvido pela sua equipe. Agora o Pix ele é desacoplado do Visual Studio, os desenvolvedores podem baixar, compilar uma versão do jogo e fazer as suas análises. Mais uma ferramenta de monitoramento, de otimização. De tudo que a gente vê sobre DirectX 12, a gente entende basicamente que são ferramentas focadas na otimização do jogo, na performance e principalmente na curva de desenvolvimento dos jogos. É possível, diante disso, que nós podemos afirmar que talvez em 2, 3 anos, quando os desenvolvedores estiverem 100% aptos a essas ferramentas e as engines consolidadas com toda essa tecnologia, nós teremos jogos com ciclo de vida muito menor desenvolvimento, mas com menor chances de erros também. Então tudo isso favorece muito ao desenvolvimento. Mas talvez você esteja se perguntando, e o PlayStation 5 não vai receber nada disso? A coisa não funciona bem assim. A concessionária Cronos, que é a concessionária de grupo de tecnologia, de empresas de tecnologias que administra hoje OpenGL e Vulkan, anunciou também há 4 dias atrás suporte nativo a Ray Tracing. Ele já tinha suporte nativo a Vulkan, que também é uma API gráfica a Ray Tracing. No entanto, eles utilizaram basicamente uma extensão da NVIDIA, agora eles têm suporte nativo. Também já existem implementações tecnológicas referentes igual a Verbal Ray Shading na Vulkan. E todo mundo sabe que o PlayStation 5 tem uma API gráfica proprietária baseada em OpenGL e provavelmente agora muito mais em Vulkan, porque OpenGL era muito mais o PlayStation 3. Ou seja, muitas dessas tecnologias também vão ter no PlayStation 5. Agora, como e com qual qualidade elas vão ter, se é melhor ou pior, DirectX 12 ou Vulkan no PlayStation 5, nós não sabemos. Somente com os jogos rodando nós vamos descobrir. A nova geração está incrível, as tecnologias estão maravilhosas, não foi só um aporte de hardware, a gente viu agora todo um software que impulsiona esse aporte de hardware, e nós conseguimos definir aqui que o que nós achávamos que era bom, deve ficar ainda melhor. Mais uma vez eu peço encarecidamente que você deixe o seu like, se engaje muito nesse vídeo e ajude o YouTube não nos prejudicar com seu algoritmo que quer vídeo diário, mas vídeo diário não dá pra fazer com qualidade. Deixa o seu like, se inscreve no canal, compartilha essa informação. Eu sou o Gotkoz e até a próxima.